CQDX, quien escucha y contesta a la señora Luna desde la base Spike en Chiriquí, Panamá. CQDX, quien escucha y contesta a la señora Luna desde la base Spike en Chiriquí, Panamá. Saludos a toda la fina colegancia de la 27455. Agua pintos y quedo chuapos. Bom, galera, bom dia, boa tarde, boa noite, meu abraço, sou eu, Boy Bravo Oscar Yankee. Espero que esteja tudo bem com vocês. O projeto de hoje é o projetinho da antena aí, Turnstile, né? Acho que é assim que se pronuncia, certo? Bom, essa antena aí é uma antena para satélites orbitais, esses satélites que ficam girando em torno do nosso planeta, coletando informações aí, né? Satélites meteorológicos, tirando foto, isso e tudo mais aí, beleza? Bom, todas as medidas vão estar aí bem facinho, é só acompanhar o vídeo, certo? Medida entre o refletor e o diretor é de 46 centímetros, tá? Vamos abrir essa tampa aí para ver como que é por dentro. Bem, no centro da antena, né, o espaçamento entre as duas dipolos, que são duas dipolos aí, né? O espaçamento de 1 centímetro. Cada elemento dessa antena aí possui 54 centímetros, beleza? Somando aí 108, né? Mais o espaçamento, 109 centímetros, né? Você pega aí a trena aí, mede 109 centímetros, tá perfeita a antena, certo? Bem, por baixo aí, né? Você pode perceber aí que ela é cruzada, né? É a dipolo mesmo, é uma dipolinha. Bom, essa plaquinha aqui, os elementos aí são fixados aí, pode ser um acrílico, pode ser um PVC, ou umas peças plaquinhas de circuito impresso aí, né? O circuito impresso vai dar um pouquinho mais de trabalho, porque vai ter que usar solução. Aí sai um pouco mais caro aí, né? Mas se você já tiver, se você querer, é legal você ter esse equipamento aí, nesses produtos aí de solução, pá. E dá pra você treinar em outras coisas. É interessante ter, tá? É interessante mesmo você comprar plaquinha aí, né? Não é tão caro, beleza? E é um material que dura muito tempo, principalmente a solução aí, né? Mas cuidado com a vista aí, tá? Se você for fazer isso aí, muito cuidado, se cair no olho aí, lava com bastante água aí, tá? Água corrente aí, certo? Mas vamos dar sequência aí, tá? Caso você utilize o acrílico, eu aconselho aí você passar um parafuso atravessando um no outro aí e depois fazer a solda, aproveitando também até o cabo coaxial junto e depois aplicando a solda. E passando até uma cola, quem sabe, né? Faz aí, você dá uma olhada aí, você vê como que ficou melhor aí, você vai adquirir até mais experiência. Beleza? Bom, esse cabo coaxial aí, né? Esses dois primeiros cabos coaxiais é de 50 ohms, os dois de baixo é de 75. Esses dois primeiros aí, um tem 35 centímetros e o outro tem 72 centímetros, né? As pontas são interligadas, né? Tanto a malha também, né? Como os de 75 ohms também, conforme mostra na imagem aí. Tá vendo aí? Tá bem feitinho, não preciso nem explicar, só você olhar aí, né? Esses dois de baixo aí é um cabo coaxial de 75 ohms. Os dois têm a mesma medida, tá? A medida é de 43 centímetros, né? Os dois são iguais aí. Passou meio rápido aí, mas no final você vai conseguir entender legal aí como que como foi feita todo esse sistema aí, beleza? Interligado aí a imagem aí, pá, conector aí, esse conector aí, o conector FEMI aí, né, o HF, mas pá, beleza aí, tá? Os elementos de baixo aí tem a medida de 57 cada elemento, mas você pode colocar inteiriço, já que ele não tem ligação nenhuma, né, com a malha, nem com nenhum outro elemento. Eles só estão ali só para refletir mesmo, tá? Estão neutro, tá? São dois elementos neutros aí. Pode ser uma vareta aí de 1,14 m, né? Tá? Você pode colocar mais também, né? Eu já vi muita antena aí passando aí, pesquisando na internet aí, muita antena aí que com mais elementos aí, né? Mais refletores aí. Inclusive aí o pessoal faz um sistema que parece uma teia de aranha. Certo?
Após aí, o cabo coaxial normal, né, de 50 ohms, tá? Tanto pode ser o RG58 como o RG213, certo? Beleza, pessoal? O projeto tá bem simplesinho, bem simples e bem fácil aí, ó. Não deixe de se inscrever, tá? Ativar o sininho e deixar seu like. O mais importante, compartilhar os vídeos aí, tá bom? Bom, depois de fechado vai ficar aí, né? Passa cola aí, pá. Ficou uma antena bonita aí, né, rapaz? Fica chique aí. Interessante, essa antena é bem parecida aí com essas antenas que o pessoal utiliza aí para conectar no SAT. Aquele satélite lá, né? Bem parecida mesmo. Só que as medidas são outras, tá, pessoal? Nada a ver aí, tá? Se você achar aí, você vai queimar aí. Olha, presta atenção no tamanho dos elementos aí, né? 54 centímetros, né? A medida é diferente. Tá bom? Agora vamos lá no site onde eu consegui o esquema dessa antena. Eu não sei se foi o rapaz que desenvolveu, tá? Mas é como fui lá que eu consegui, né? As informações. Vamos lá fazer uma visita. Beleza? Vamos lá. O link vai estar na descrição do vídeo aqui. Pronto. O site é esse aqui, né? O legal do celular é que o celular consegue traduzir numa boa, né? Aí traduz, pá. As promoções aqui. Aí o material que é utilizado, né? Como é feita a solda. Anteninha bonitinha, hein, cara? Olha que antena linda, cara. Show de bola, né? PVC de 50 mm. E pá, aí, ó. Informação total. Aí, tá vendo, pessoal? Anteninha aí, ó. Esqueminha. Fácil. O link vai estar na descrição do vídeo. Antena para 137.500 MHz. 137.500. Beleza? Fácil, né? Depois vou dar uma olhadinha melhor aqui, ver se de repente tem outros conteúdos legal e bacana aí pra gente ver, né? Bonitinha a antena, né? Tá bom? Baita do abraço. Deixa eu ver quem fez aqui. India... Six India Bravo Echo. Eu acredito que tenha sido ele o desenvolvedor, né? Projeto original. A que nós referimos é do... da, né? India 6, India Bravo Echo. Ô capa, baita de um abraço pra vocês, fiquem com Deus. Campo de Lego, né? Falaram isso aí, rapaz. Onde tá o Duduzinho? Duduzinho anda meio sumido, cara. Duduzinho anda meio sumido aí, rapaz. Pessoal, o link tá na descrição do vídeo aí. Fiquem com Deus, timbal. Um chute no saco e outro no pau. Eita porra. O que eu fiz aqui? Meu celular aqui, ó. Escucha y contesta a la señora Luna desde la base Spy por la provincia de Chiriquí en la República de Panamá. CQCQ, quien escucha y lleva copia por la República de Panamá. Quedo QAP, señora Luna, 7351. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this lesson known as why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still burns in your mind. Hang it on a shelf in good health and good time. On trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, in the end of life. Yeah.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this lesson known as why. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. Hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, if it's worth all the while. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone and I walk up. My shadow's the only one that walks beside me. My shadow.
ah, ah, ah.